Estão marcando em cima. Bora, Henrique! Vai nele! Vai, Rodrigo! Vai, Rodrigo! Calma, Bia! É aqui que eu vou ficar, hein? Isso! Ah,
fala da chuva, né? Vai, vai, tira! Tira! Vai. Vai levar pro meio. Vai. Vai dentro. Boa, isso. Vai. E na de cima. Vai, Henrique. Vai, Henrique. Que isso? Vai. Vamos lá que dá pra virar, hein? Tira!